Olá, amigos, tudo bem? Está começando mais um vídeo aqui no seu canal Fala Josué. Só coisa boa, né? E agradecendo que tem muita gente aí já esperando a treta, né? Muita gente se inscrevendo no canal, muita gente vendo pelo Facebook. Tem gente que é assim, quando o vídeo de Josué chega aí no Facebook, já vai lá olhando ela, vem treta. Agora o pau vai cair, agora o negócio vai descer, o santo vai descer. Já tem gente que já comenta, já curte, já me para no meio da rua e já fala, agora a bagaça vai descer. Bom demais. E hoje eu venho com um tema assim meio, um tema meio bastante comentado, agora está sendo comentado também na novela Malhação. Talícia sofre preconceito por causa de sua religião. Você sabe da Talícia? A Talícia foi pra UPA. Bateram nela. Bateram muito na minha filha. Eu te disse que não era pra ter atividade nessa casa do diabo. Presta atenção numa coisa. Eu não tenho medo de você, nem dessa galera que você obedece. E avisa pra quem você quiser que eu vou fazer o batizado da minha filha. E hoje mesmo, hoje eu tava assistindo com a minha esposa Mara e tava falando desse tema da novela Malhação, a Rede Globo, graças a Deus, me retratando sobre esse tema que vamos falar hoje. O terreiro de Talícia foi destruído. A gente vai conseguir, a gente vai organizar isso tudo, mãe. A gente vai. Eu vou estar do teu lado, minha amiga. Eu e todo mundo aqui. Pode ter certeza. Eu vou agora mesmo pedir proteção policial enquanto vocês estão nesse mutirão. Por favor, não coloca a polícia nisso. Hoje, Malhação, Vidas Brasileiras. Sobre a intolerância religiosa. O que é a intolerância religiosa? Intolerância religiosa, cara. O que é intolerância religiosa? Ele é o contrário da tolerância religiosa, que é algo mais simples de entender. Tolerância religiosa é quando você tolera as religiões, ou que existam outras religiões. Intolerância é quando você não tolera que existam outras religiões. Definido? Definido. Então, minha gente, hoje a gente sofreu muito, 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 mesmo. Muitas pessoas sofrem com a intolerância religiosa. E as pessoas que praticam a intolerância religiosa, elas são ignorantes. São pessoas ignorantes que não conhecem realmente a outra religião, que não conhecem o fundamento e que acha que só a religião dela é, que só a religião dela faz, que só a religião dela manda. E não sabendo ela que a gente tem o livre arbítrio de ir, voltar, escolher. Eu tenho mesmo a minha liberdade de eu escolher. Se eu não me sinto bem na igreja evangélica, eu posso ir com a religião católica, espírita, kardecista, eu posso ser ateu. Mas muitas pessoas não entendem isso não. Muitas pessoas são bem ignorantes. Eu conheço mesmo pessoas que não empregam pessoas católicas nas suas lojas porque são evangélicos. Empresários que não empregam católicos porque são evangélicos. Não empregam evangélicos porque são católicos, você entendeu? E não empregam espírita porque são evangélicos. É o que mais acontece também na minha cidade. Eles falam que não tem disso não. A gente aceita, mas não aceita. No fundo, não aceitam. Tem pessoas que viram a cara para o seu filho, para seu amigo, para seu parente, porque não é mais evangélico, não é mais católico ou não é mais espírita. Então essa intolerância religiosa é uma castra, é uma doença que mata. Eu conheço irmãos que atacam outros irmãos, entendeu? Por causa de religião. Já aconteceu comigo várias vezes, já fiz BO na delegacia, já aconteceu comigo. Pessoas que atacam por causa de religião, como se religião fosse o AMPA, a Coca-Cola. Não, religião simplesmente nasceu para si, cada um tem a sua. A minha religião, eu sou um bandista, eu não nego te falar que eu sou um bandista, então a minha religião às vezes não vai caber para você. E a sua religião, seja ela evangélica, católica, não vai caber para mim. Você entendeu? E não é porque que não cabe, não é porque que não choca, não bate, eu vou contra você. Não, eu tenho bastantes amigos, pode colocar 80% dos meus amigos são evangélicos. Você entendeu? E no início, quando entrei para a Umbanda, vixe, o debate foi uma coisa monstruosa.
meus amigos não falavam de outra coisa, só ficavam falando sobre a religião, minha religião, José, como que é, e formava debates, entendeu? Graças a Deus isso acabou. Hoje, pra eles é normal, entendeu? Eles olham pra mim e falam assim, José, pra mim, tanto faz, tanto fez. Você entendeu? Conversam comigo. Outros são evangélicos, até me cumprimentam, me chamam de irmão, tanto faz. Tem um moço, senhor de idade, aqui no bairro mesmo, que ele me veio e fala, ô, irmão, tudo bem, irmão? E tem disso. E conheço bastante gente que é de candomblé, de umbanda mesmo. São amigos meus que conversam com o pessoal de outras religiões. Então nós temos que acabar com esse tabu, com esse negócio chamado intolerância religiosa. Você entendeu? Sabe qual que é o problema? O problema é que as pessoas sentem uma necessidade muito grande de querer cuidar do cu da outra pessoa. É basicamente isso. Basicamente isso. Bota lá no Enem. É que já rolou o Enem, né? Mas eu sugeriria assim. Intolerância religiosa. As pessoas têm que parar de cuidar do cu das outras. Porque, cara, pensa o seguinte. Olha só. Pensamento simples. Se existem tantos pensamentos sobre religiosidade, no caso, várias religiões, como é que eu vou saber que a minha é a verdadeira? Não tem como. Não tem como saber. Não tem como saber. Não tem como saber, cara. Não tem como saber. Como a gente vai saber quem é que tá certo? Me fala. No mundo, de todo mundo que acha que tá certo, quem realmente tá certo? Não tem como saber, cara. Então qual que é o lance da tolerância religiosa? Deixa o cara fazer o que ele quiser da vida dele. É ele cuidando da vida dele. Pô, não, catarrada agora, hein? Deixa o cara cuidar da vida dele. Mas a minha religião não permite que se faça tal coisa. Então você não faz tal coisa. Agora, se fulano tá fazendo o que a religião dele permite ou o que a falta de religião dele permite, deixa fulano, cara. O ponto principal aqui pra mim é o seguinte. O único ponto sobre religião pra mim é o seguinte. A religião não pode servir ao cara pra que ele possa fazer merda. Sacou? A religião não pode servir como desculpa pro cara ser um cuzão. É isso. Porque assim, a religião é tudo de bom pra todo mundo. Religião é tudo de bom pra todo mundo. Até os caras que matam pessoas, na cabeça deles, eles estão matando pecadores. Porque eles sabem o que é bom. Não faz sentido isso, cara. E outra coisa que eu não suporto é a falsidade, você entendeu? Eu conheço pessoas aqui na cidade que são religiosas de outra religião, viram pra mim e falam assim, ah, José, eu não tenho nada contra. Mas por trás, no público evangélico, utiliza para querer derrubar, para querer falar mal. Perto da gente eles falam que não tem nada contra, que Deus está em todos os lugares, mas quando a gente vira as costas e fala mal. Tem muitas pessoas que isso pra mim não é religioso, isso pra mim eu posso colocar como outro nome, né? Como bandido. Porque a pessoa que utiliza a religião para atacar as outras pessoas, para atirar nas outras pessoas, para poder provocar o ódio, ele pra mim é um bandido, você entendeu? Ele tá provocando ódio, ele tá provocando algo ruim. Porque se eu faço a panelinha aqui, ó, pra derrubar fulano de tal, porque ele é um bandista, porque ele é evangélico, porque ele é católico, eu tô provocando ódio, tô provocando um crime. E quem faz crime é bandido, você entendeu? Se você lá dentro da sua igreja lá, você fica falando mal da Umbanda, da Macumba, da Católica, você é um bandido, você entendeu? Eu falo com todas as palavras, você é um bandido e tem que ser detido. Porque você está pregando ódio. Agora, se você é uma pessoa católica, ou espírita, ou católico, que prega o bem, que pensa nas almas, que pensa na galera aí, você é uma pessoa, como posso falar, do bem. Você é um espelho. Porque hoje, em prol da religião, as pessoas hoje atacam a guerra que está tendo aí agora na Síria, aí, ó, em Damasco, você entendeu? É a guerra feia, por causa de religião, por causa de besteira. Muita gente fala que é poder, mas não é. Intolerância religiosa pura. Muita guerra, país contra país, guerra besta pura, quando você for ver, por causa de religião. Coisa besta, você entendeu? Não faz sentido isso. O que a gente tem que pensar é, ninguém pode usar a religiosidade como desculpa pra fazer merda. Porque o cara que é cuzão, ele vai usar qualquer desculpa para ser cuzão, para justificar a sua cuzice. Se você é cuzão, e eu digo você no sentido de, eu tô certo, a minha religião tá certa. A religião dele tá errada e ele tem que morrer, ele tem que apanhar e se eu bater muito nele, ele muda de ideia. Isso é ser um cuzão. Isso não tem nada a ver com religião, cara. Você só quer bater na outra pessoa pra que a outra pessoa mude de ideia, independente da força que está dizendo pra você o que é certo ou o que é errado. Entende? Isso não pode, cara. Isso não pode acontecer. O cara que é cuzão, ele vai usar qualquer coisa pra ser cuzão. Ele vai falar assim, a música que eu escuto
tem a melhor qualidade de produção porque eu sou o superior. E eles estão super errados. Isso é só ser cuzão. O teu gosto não é absoluto. O gosto de ninguém é absoluto. Tudo que eu tô falando aqui não é uma verdade. Tudo que eu tô falando aqui é um monte de coisa que eu, Rodrigo Fernandes Jacaré Banguela, acredito. Não é nenhuma verdade sobre nada, cara. Então não tem por que eu achar que você tem que acreditar em tudo que eu acredito. Você acredita no que você quiser. Agora, se você usar o que você acredita pra ser cuzão comigo, aí eu vou ficar puto contigo. Independente de religiosidade, eu só vou ficar muito puto contigo. Então deixa que todo mundo tenha a tua própria opinião sobre as coisas. E que siga a vida como a pessoa achar melhor seguir. Se ela não tá fazendo mal pra ninguém, deixa ela seguir a religião dela, cara. Segue a tua religião sem fazer mal pra ninguém. É simples assim. Temos que acabar com isso, temos que acabar com a intolerância religiosa. Crianças recebendo pedrada na testa porque evangélicos atiraram, católicos, outras pessoas. Isso tem que acabar com isso, você entendeu? Muitas crianças sofrem preconceito dentro da escola. Já me procuraram aqui na minha casa, adolescentes falando assim: Josué, eu queria que você fosse na minha escola porque a minha professora de religião não prega sobre o candomblé, não prega sobre outras religiões, porque ela é evangélica. Então ela prega só o evangelho. E eu queria aprender um pouco de candomblé. Então eles vêm na minha casa aqui e fazem um curso com a gente sobre o que é Umbanda, ou então pede uma palestra para aprender, porque a escola não ensina, entendeu? E tem escola que só ensina o catolicismo, outros só o evangelho, e não ensina, entendeu? E sendo que é algo que tem que ensinar, você entendeu? E não ensina. Praticamente fala que não ensina. Teve uma criança que teve uma breve discussão com a professora, porque ele virou para a professora e falou: tia, por que você não... sobre a história, por que você não fala sobre os negros? Por que você não fala sobre a cultura negra, a cultura afro-brasileira? Simplesmente ela expulsou ele da sala de aula, você entendeu? Aqui na cidade de Bocaiúva. Então a intolerância religiosa está em todo lugar. Você pode ver que quando a pessoa se declara umbandista, espírita, quando ela passa no meio da rua, aí um da outra religião vai falar: lá vai passando o capetão, lá vai passando o diabo. Então vamos acabar com isso, tá bom, minha galera? Vamos acabar com a intolerância religiosa. Um abração do Josué de Oliveira e até o próximo vídeo. Mais polêmica, né? Eu quero retratar depois de uma pessoa e eu quero retratar mais pra frente. Você vai ver que a polêmica... Eu tô preparando esse vídeo que a polêmica vai estourar. A casa vai cair. Mais pra frente, então. Um abração do Josué Oliveira. Tchau, galera!